nessa sexta-feira, dia de oração, dia de penitência, dia de jejum, dia de confissão. Sexta-feira é bom que a gente se volte para Deus. Aliás, nós temos que se voltar para Deus toda hora, todo minuto. Mas esse é um dia especial. Esse é um dia que nos lembra a sexta-feira da paixão. Então é necessário que a gente pense um pouco no sofrimento de Jesus Cristo e possamos fazer alguma renúncia de todo o pecado, de tudo aquilo que tem entrado na nossa vida que não era da vontade de Deus. Abraçando você que está trabalhando, você que está estudando, você caminhoneiro, que Deus abençoe, você que faz esse Brasil se movimentar, que o Senhor esteja na vossa vida agora e sempre. Abraçando todas as emissoras que transmitem o nosso programa, abraçando você do Sistema Renascidos em Pentecoste, abraçando você que está sempre nos ajudando, muito obrigado, obrigado pela tua ajuda e obrigado por todas as graças que Deus, que você tem recebido de Deus e tem acreditado e testemunhado o poder de Deus na tua vida, muito obrigado, você é um testemunho e assim nós vamos crescendo junto na fé e na esperança. E agora eu te convido a louvar o Senhor, a bendizer o Senhor. No nosso programa nós temos esse momento de louvor, de agradecimento, porque nós somos muito bom para pedir e tão ruim para agradecer. Então o louvor serve para isso e o louvor liberta. Diga comigo: Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, eu quero te louvar, eu quero te bendizer, eu quero te engrandecer pela vossa presença, pela vossa graça, pela vossa misericórdia. Quero te louvar por tudo que o Senhor tem realizado na nossa vida. Muito obrigado. Obrigado pela unção poderosa do vosso Espírito. Obrigado pela vossa fidelidade. Obrigado pela vossa graça. Obrigado por tudo que o Senhor tem me dado. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, por essa sexta-feira, pela unção poderosa do Teu Espírito na minha vida. Obrigado pela vossa fidelidade, pela vossa bondade, muito obrigado. Pela unção poderosa do Teu Espírito, eu quero Te louvar, eu quero Te engrandecer, eu quero Te bendizer. Meu Senhor e meu Deus, louvado seja, bendito seja por esse dia. Bendito seja pela graça que está descendo do céu sobre a minha vida nesse dia. Obrigado por tantas possibilidades nesse dia. Obrigado pelo seu carinho, pelo seu amor, pela sua misericórdia na minha vida. Eu quero te agradecer, quero te bendizer por todas as graças que o Senhor tem me dado, do dia que eu fui concebida até o dia de hoje. O Senhor tem me vigiado, me protegido, me guardado, o Senhor tem estado comigo. Eu quero te louvar, eu quero te engrandecer, eu quero te bendizer pela vossa fidelidade, pela vossa misericórdia. Louvado seja, exaltado seja. Obrigado por todos os dons que o Senhor me deu. Obrigado, Senhor. Obrigado pelas bênçãos. Obrigado pelas amizades. Obrigado pela minha família. Obrigado pela minha comunidade. Obrigado por essa comunidade que me faz me aproximar de Ti cada vez mais. Eu quero Te louvar pelos renascidos em Pentecoste, por esse carisma, Senhor. E por todas as nossas vocações, louvado seja, bendito seja pelo Teu amor. Nessa sexta-feira eu te louvo pelo sacramento da penitência, te louvo pelo sacramento da Eucaristia, eu te louvo pelo sacramento do batismo e da crisma, e eu quero te louvar pelo sacramento da ordem que eu recebi há 26 anos, eu quero te louvar pelo dom da fidelidade, quero te louvar porque o Senhor tem me ajudado a carregar a cruz, e eu quero te louvar pela minha cruz, eu quero te bendizer pelo meu ministério de cura e de libertação. Louvado seja pela vossa fidelidade, louvado seja pela vossa graça e louvado seja pela vossa fidelidade. Meu Senhor e meu Deus, eu creio e eu sei que nesse dia você renova a nossa vida, se renova a nossa esperança, se renova a nossa alegria e o Senhor tem nos renovado. Eu quero te exaltar, eu quero te glorificar, porque Tu és o nosso Deus.
porque Tu és o Senhor que nos conduz, Tu és o Senhor que nos protege, Tu és o Senhor que nos sustenta em todas as tribulações. Muito obrigado, obrigado por tudo. Obrigado porque nessa sexta-feira eu sou renovado, sou tocado, sou curado, sou abençoado, sou livre para Te glorificar. Obrigado, meu Senhor, pelo nosso país. Obrigado, Senhor, pela nossa cidade. Obrigado, Senhor, pela nossa comunidade. Eu quero Te exaltar. Eu quero Te glorificar, porque Tu és o Deus da vida. O Deus que nos dá força e coragem. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, pelos meus pais. Obrigado por eles. Me deram o dom da vida. Sofreram por mim. Eu reconheço isso hoje. Por isso, Senhor, aonde eles estiverem, recebe agora, protege agora e dê para eles a graça, a esperança, a confiança. Meu Senhor e meu Deus, confiando na vossa infinita misericórdia, eu entrego a nossa vida nas vossas mãos. Que o Senhor vos abençoe e vos proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para vós e tenha misericórdia de vós. Que o Senhor volte o seu rosto para vós e vos dê a paz. Que o Senhor vos abençoe. Com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus e até segunda-feira, se Deus quiser.